estou sentindo solta pelo ar. 18 shows. 4. Mais de 500 mil ingressos vendidos. 3. A segunda maior turnê do mundo em 2019. 2. A história por trás desse sucesso você já conhece. Agora é hora de curtir o show. Hoje, depois da temperatura máxima, o show da turnê. Sandy e Júnior, nossa história. Tem que aproveitar até a última gota, que eu não sei quando eu vou ver isso de novo. Na Globo.